Boa tarde, galera massa do canal. Hoje eu vou apresentar um vídeo para vocês da Feira de Gado de Itabira. Feira de Gado de Itabira voltou. Vídeo este gravado pelo canal Pedro Florence, canal do meu amigo Pedro, que é estourado, um show de bola. Você chegou no canal, galera. Se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu joinha para nos estar fortalecendo. Seu joinha é muito importante. Se você gostar do nosso trabalho, se inscreva, não paga nada para se inscrever. Esse nominho vermelho que tem aí ao lado, de lado ou abaixo do vídeo, só clicar, já está escrito. Ativa o sininho para receber todas as notificações dos nossos vídeos, para estar por dentro, para que eu possa estar trazendo mais novidades aqui no canal para vocês. É isso aí. Um forte abraço aí, meu amigo Pedro. Tamo junto. Um abraço aí a todos que vêm nos ajudando, nos dando esses incentivos, essa força de coração, galera. Agradeço a todos aí. Um forte abraço, tamo junto, show de bola, valeu! A reabertura da feira aí de gado de Itabira aí, pessoal. Feira de animais também tá aberta aí, ó. Tá devagarzinho, pessoal, que é a primeira feira, né? Mas a partir da segunda melhora aí, ó. Que é o gado do amigo Nenê aí, ó. Tem algum gado por ali também, pessoal? Ó, também tem, ó. Mas tá chegando mais, ainda é cedo, pessoal. 6 horas agora. Eu creio que ainda vai chegar mais um galinho ainda, pessoal. Muita alegria, pessoal. Muita alegria mesmo aqui ter reaberto a feira aí de Itabira. Fico muito feliz, pessoal. O pessoal também aqui se conscientiza, né? Usa máscara. Poder levar um pouquinho de álcool em gel, só passando nas mãos. Vamos ter os cuidados, né? Vamos seguindo aí, pessoal. Vamos seguir aí, fazer uma pequena pesquisa para vocês aí. Vamos olhar os preços, como é que tá aí. Aí tem um gado bom aqui, ó. Aquilo ali é irmão do boi salgadinho, ó. Olha aí, feira de gado de Itabira aí, pessoal. Ó, uma pesquisa de preço aqui, ó. Juntinho do rapaz. Gente, bom, tu passava o preço pra gente aí, gente, bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia. Olha aí, pessoal. 4.600 aí, ó. Tu é da onde? Daqui de Itabira mesmo? Itabira, né? Olha aí, pessoal. 4.600, não é isso? Olha, pedido dele aí, pessoal. 4.600 aí, ó. 4.600. Gente, bom, obrigado, viu? Vamos seguindo aí, pessoal. A juntinha aqui, eu perguntei ao rapaz. Qual é o preço mesmo aqui, gente, boa? Isso é 5 conto, hein? É 5 mil, ó. 5 mil. Essa outra aqui também é tua, né? É, do meu colega. Qual o preço? É 4.700. 4.700. Aquela ali é 3.700, né, que tu falou? 3.700, né? Olha aí, pessoal. 4.700 aí, ó. 3.700 aí, ó. Gente boa, obrigado aí, viu? Valeu. Vamos seguindo aí, pessoal. Seguindo aqui na feira do gado de Itabira aqui. Junto aí, já filmei aí na live aí, vocês já viram aí, ó. Estamos aqui na feira aqui, ó. Gado de Itabira aí, ó. Estouro ali, já filmei na live ali também, pessoal. 4.500 ali, ó. Faixa aí, 16, 17 arroba aí. E aí, seu Raimundo? Olha aí, seu Raimundo aí, ó. Lá de Japitaca aí, ó. Isso aí, a feira tá pequena. Manda um abraço aí pra galera lá da pizzaria lá. Esquina da pizza lá em Japitaca. Esquina da pizza. É. Um abraço pra todos, né? Esquina da pizza, da pizza lá, o mineiro. Aline, né? Estamos aqui na feira de gado de Itabira aí. E a feira como é que tá, seu Raimundo? A fraca tá? Que é a primeira, né? Aí tá devagar, né? Mas se Deus quiser, quarta-feira isso aqui, se Deus quiser, tá lotado, né? Vamos seguindo aí, pessoal. Vamos seguindo aqui na feira de gado de Itabira aí. Olha aí. Muito, muito bonito aí de seu aí também. Já perguntei o preço aí, tá aí na live aí, nos outros vídeos aí, pessoal. Nelora aí, ó. Muito bom. Muito bom aí. Chegou lá, era três atrás.
Show de bola aí, viu? Achei bonito. Festa junto aqui, pessoal. Puxei lá na live, ó. 12 mil reais aí, ó. Vou mostrar bem direitinho pra vocês verem aqui, ó. Aí, ó. Na faixa aí de 45 arrobo, o rapaz falou, ó. 12 mil reais aí, ó. Ó, a junta mais bonita aqui, hein? Bom dia, gente boa. Qual o preço da juntinha, gente boa? 5,5. 5,5. Ó, 5,500 aí, pessoal. Olha, 5,500 aí a juntinha nela aí. Alô, Pedro Florença. E aí, meu patrão? Ó, a turma aí, ó. Turma boa aí, ó. Esse aqui eu me esqueci o nome, rapaz. Faz tanto tempo. Raposa, né, Raposa? Aí, ó. Tá bom mesmo? Primeira de luxo. A feira tá vindo aí, voltou, pessoal. Graças a Deus tá. Hoje é o primeiro dia. Se Deus quiser, quarta-feira isso aqui eu quero ver lotado. Se Deus quiser. Olha aí, pessoal. Neném, ó, neném. Neném não gosta. Neném? Acabei de filmar neném agora. Neném. Neném é gente boa. Neném não pode faltar na filmagem, não. Neném aí não pode filmar na filmagem, não. Falta não. Olha. Aí, neném do gado aí. Já que eu tô aqui, já que eu tô aqui, já... Neném já falou o preço, mas eu esqueci. Qual é os preços aqui, neném? 2,300 cada, né? 2,300 aí, pessoal, cada aí, ó. E o de lá, neném? 2,150 lá, ó. Olha lá, pessoal. 2,150 aí, ó. Que é o gado de neném aí, ó. É o neném do gado. Deixa o teu contato aí, neném, pro pessoal entrar em contato com tu aí. Pronto, o contato dele vai ficar aí, pessoal. Neném, tu é o cara, neném. Obrigado, viu? Vamos seguindo aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Mais outra junta aqui, ó. É massa de carro ou só de corda, gente? Olha. Vou mostrar pra vocês aqui. Perguntar o preço dele aqui. Qual o preço, gente boa? 7,300 aí a juntinha aí. A juntinha dessa hoje tem quantas arrobas, meu patrão? Eu quero 30 dela, né? 30? É, mas a roubação é assim, sempre uns vê mais, outros vê menos. A arroba tá em média de quanto hoje? É 240, tem até 250. Depende do boi, né? É, depende do boi, né? Depende do boi. Você anda aqui mesmo, tá vira, é? Tô entre Afogado e Carnaíba. Ali no sul, demora. Afogado e Carnaíba. Olha aí, pessoal. Muito boa aí, viu? Juntinha do... De boi dele aqui, ó. Meu patrão, obrigado, viu? Obrigado aí, viu? Olha aí, pessoal. Isso aqui parece ser irmão do boi Salgadinho, ó. De quem é esse aqui? Sabe dizer, gente, pô? Esse aqui parece que é os irmãos do boi Salgadinho, ó. Olha. Muito bonito aqui, ó. Eu não sei quem é pra saber o preço, pessoal. Se eu ver o dono aí, eu pergunto o preço. Vamos seguindo aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Que tourão bonito aí, ó. Olha aí, pessoal. O gado do rapaz aqui, ó. Como é teu nome, gente boa? Neguinho Belo. Qual o preço? É a junta aqui, essa aqui? É ou... a junta. Qual o preço dela? 16,500. É. Olha aí, pessoal. Tourão muito bonito. Quantos arrobas mais ou menos tem uma junta dessa aí, gente? 65 arrobas de hoje. 65, né? Olha aí, pessoal. 65 arrobas aí, ó. Muito bonito, viu? Tourão muito grande aí, ó. Tem outra aqui também, ó. Aquele outro tá custando quanto? 5,600, certo? 5,600. Vamos lá, pessoal. Vou aproximar aqui para o pessoal ver aqui, ó. Olha aí, pessoal. E essa outra junta pequena aqui? 6,500. Perto de 6,500. Aí, pessoal. 6,500 a junta aqui. Muito bom aqui, pessoal. O gado dele aí, viu? A roupa de um boi desse tá saindo a mais ou menos quanto aí? O boi desse sai na parte de 260. De 260, né? Olha aí, pessoal. Deixa eu filmar ele aqui de frente pra vocês verem aqui, ó. Já rodei aqui, ó. Primeira qualidade aí, viu, pessoal? Olha aí, pessoal. Olha o mamilo do boi aí, ó.
Touro muito bonito aí, ó. Olha. Olha. Ó, não quer ser filmado não, hein? Não gostou não que eu filmei ele não. Muito bom aí, viu, pessoal? Olha aí, pessoal. Primeira de primeira mesmo aí. Gente boa, obrigado aí, viu? Vamos seguindo aí, pessoal. Tu comprou, foi, gente boa? Aí, o rapaz comprou aí, ó. 2.100 aí. Tem não, tem pouco. 2.100 reais. Olha aí, as vaquinhas aí, ó. 2.500 aí, ó. Ah, ele tá doido, ele é doido de ser hoje. 2.500 aí, ó. É 2.500, né? É 2.500 ou 2.700? Sim, perdão, 2.500. 2.500? 2.500 aí. Olha aí, ó. 2.500. É vaquinha o quê? Vê, né? 2.500. Ele pagou 5.000. Pronto, é 5.000. Olha. Refia. Vamos aqui, ó, o meu patrão aqui, ó. Tô em Zuíto, presente de volta na feira de gado de Itabira, na abertura. É, é. Junto com o Pedro, com os amigos. É isso. Charlão aí, aqui de Itaporanga. Tamo junto. Itaporanga. Solta a turma aqui boa, Pedro. Vamos filmando aí devagarzinho. Turma boa aí, ó. É. Outra região, Riacho de Baixo aqui, São José do Egito. Riacho de Baixo? É, isso, São José do Egito. E a feira? Beleza, tá começando agora, com fé em Deus, tudo de bom. Já tá boa, né? Começou, abriu. Abriu, tomo nela. Já tá bom demais, né? De jeito. Olha aí, deixa eu filmar o gado dele aqui, ó. Esse garoto aqui já é mais de 20. Gado aí, Tonho de Zuíta. Olha. A 1850. Ó, tem 40 aí. Esse que levar tudo, ele faz 1850 aí, ó. Agora é a primeira, viu, pessoal? Olha. Puxar aqui essa. 2.500 vendo o Elubro. Vamos ver aqui do outro lado. E desse lado aqui, a partir de quanto aqui? Aí eu vendo 2.300. Pelo outro. 2.300 aí, pessoal. Tem 3 aqui, ó. Não, mas já tem. Primeira de luxo aqui, ó. Ó, tô indo. Aí ele tem só a minha, 35 em 13. Olha aí, ó. Deixa eu ver se é massa. Meu menino tá pra ele. Tá. Tá comprando boi, ele, pai, né? É meu, é da gente. É de casa, né? É de casa, aqui é tudo de casa. Eu tava botando tudo aí, eu ia dar uma caixa na quadra. Porque tava justo. Ele tá por aqui. Ô, tu quer deixar teu contato? Quer, Pedro? Deixa seu contato aí, pessoal, entrar em contato com você pra comprar. Quem não der certo aqui e quiser entrar em contato pra nós fazer um rolo, bota 9911-3091. Tô em Zuíta. Repete aí, por favor. 9911-3091. É 87 ou 81? 87. 87, né? É, fala com o Tô em Zuíta e nem ligue. E vamos comprar boi e vender. É isso aí. Né, Pedro? Quem não quiser ligar, vem aqui pra Feira de Itabira. Quarta-feira vai ser estouro. Daqui um dia ele vai comprar uma viola. Vou comprar, vou tocar um bom forró. E é, olha aí, hein? Aí tá certo. Meu amigo Tony Zuíto, obrigado, viu? Foi um prazer, viu? Aí, só eu ligar pra ele aí, pessoal. Pode tu lá ajeitar aqui, o preço aqui eu tiro 40. Aí, pessoal. Estamos aqui com esse bezerro aqui do amigo Aldeci aí, ó. Depois de 7 meses nós estamos por aqui de novo, né, Aldeci? Graças a Deus, estamos voltando devagarzinho. Se foi em Jesus, a gente sai fora. Deus quiser. Deus quiser. Pra voltar à normalidade, né? Aí, pessoal. 1.800 aí, a bezerrada aí, ó. 1.800 aí. A 1.800 para escolher aí, né? 600 para escolher a parede aí, ó. A escolher a parede, a 3.600. 1.800. A 1.800 aí, pessoal. Bezerradinha de luxo. Dá uma volta aqui, ó. Escolha aí, ó. Então ali no coxo comendo. Olha, coisa bonita aí, ó. Muito bom aqui o gado dele, viu? E aí, primeira de luxo igual de ADC aí, ó.
aqui na feira de Itabira. Feira de Itabira aqui, pessoal, é todas as quarta-feira. Toda quarta-feira aí. R$ 1.800. Olha, se tu quer deixar teu contato pra alguma pessoa se interessar? Rapaz, eu tô... Ah, tu não negocia no zap não, né? Gosto, não. Só no quem só quiser vir comprar, venha pra Itabira. Quiser, venha pra Itabira aqui. Toda quarta-feira. Toda quarta-feira a gente tá aí, viu? Pronto, beleza. Aí, graças a Deus. Você procurar aqui o amigo Aldeci aqui. O Aldeci logo na chegada aí, pessoal. Aldeci, obrigado, viu? Aí, show de bola aí. Viu? Olha aí. Olha aí, coisa bonita aí, ó. Olha aí, pessoal, muito bom aí, viu? Então tá, rapaz, qual o preço? Qual o preço aqui? Qual o preço? R$4.000, R$4.500 aí, pessoal, cada um aí, ó. Este tem quantos arrobas, mais ou menos? Ô, mano, tu vai vender outro arroba pra cima. 14. Daí eu não tiro real mais, não. Me desculpa. Homem de Caicó. É Rodrigo de Caetés, né? É. Amigo lá. Mandei um salve pra ele, mandar outro salve agora. Pra Rodrigo de Caetés. Olha aí, pessoal. Rodrigo de Caetés. Meu nome do sítio? Sítio Baixo do Pau-Ferro. Sítio Baixo do Pau-Ferro. Olha aí, muito bom aí, pessoal. Show de bola. Vamos seguindo aí. É o gado descendo aí, pessoal. A reabertura da feira de Itabira. Já foi, né? Foi. Vamos entrando aqui no... Olha lá, fica cada com o no curral aí de Bidé. Quanto tempo? Estamos aí, ó, começando na feira, trabalhando de novo. Vamos, quanto... Jesus, vai dar certo, né? Quanto tempo, né? Sete é meses aí, já, né? Sete meses, perdão. Sete meses. Um abraço aí pra turma do gado. E tamo junto aí. Deus quiser, né? Mas tamo de volta, né? É isso aí. Poxa, olha a galega aí. Tamo aí na feira de Itabira, se Deus quiser. Tudo na paz. Olha aí o... Vai, Jaminela, ali. Dá uma olhada aqui no gado de Bidê aqui. É duas vaquinhas, Bidê? A vermelhinha, esse gado de vaquinha. É duas vaquinhas. Qual o preço delas? É 5.500 aí de mim. 5.500 as duas, ó, pessoal. Aquela vermelha. A preta é 5.000. Yes. E os bezerrinhos aí a 1.750. Bezerro, 1.750. E 5.000 a juntinha aqui, a preta? Isso, os dois lados preto. Boiada carreira. Olha aí, pessoal. Do Bidê aí, ó. Olha. E as vaquinhas aí, ó. Olha aí a vaquinha aí, ó. Esse é o gado aí do amigo Bidé aí, ó. O amigo Tão Zuíto ali, que eu já filmei já logo cedo ele ali do outro lado. Isso aí é o movimento aí, ó, pessoal. Nos curral aqui, ó. Seguindo aí na feira de Itabira aí, pessoal. Se vocês aí que não for inscrito aí, se inscreva no canal, deixe seu joinha aí. Curte e compartilha o vídeo aí, pessoal. Hoje, 7 de outubro de 2020. Feira Itabira todas as quarta-feiras aí. Valeu, pessoal.